evento solidário que há 10 anos faz a alegria de crianças carentes no Natal, a entrega de brinquedos do Rotary Club Internacional. Este ano, o local escolhido para iniciar a distribuição foi a cidade do Natal, em uma tarde animada, onde todos esperavam a chegada do Papai Noel. É um trabalho que a gente faz todo ano e esse ano tivemos a felicidade de fazer junto com a prefeitura, uma parceria que deu muito certo. E nós pretendemos fazer todo ano. O nosso objetivo é levar muita alegria para as crianças de todos os bairros. Nosso objetivo é esse daí, muita alegria mesmo. A iniciativa visa chegar não só até crianças de Campo Grande, mas também alegrar o Natal dos municípios de Corguinho e Ribas do Rio Pardo. Uma campanha que contou com muitos parceiros. E todo o Rotary Internacional está de parabéns, todos os rotarianos, o Motoclube Jacaré Triciclo, Fera do Pantanal e alguns motoclubes que ajudaram a gente. A gente comprou muito brinquedo, em média de 5 mil. Uma parte a gente está distribuindo junto com a FAC, a Prefeitura Municipal e a Fundac. E terminando aqui, vai continuar, nós vamos para Pai, Corguinho, Riba do Rio Pardo e muitas entidades ainda. Além dos brinquedos arrecadados pelo Rotary, a Prefeitura de Campo Grande doou mais 5 mil que farão a festa da criançada. Os empresários têm abraçado essa causa, hoje é uma festa linda, nós vamos entregar hoje mais de 10 mil presentes e essa entrega começa hoje. Até dia 25 nós estaremos nos bairros entregando para as crianças carentes. Estou muito feliz em poder proporcionar a essas crianças um pouco mais de alegria.